Fala, meus. Aula passada deu uma travadinha no. Pensei que eu já tinha organizado também o projeto. Porque já junto outro passado, para deixar tudo organizado aqui dentro de uma pasta só. Então, aqui, executando esse arquivo aqui, que é o nosso main.py, que é o arquivo executável do nosso projeto. Tá? Executando aqui, ele já traz para a gente o projeto passado, né? Aqui, nessa mesma pasta, nós criamos agora um novo projeto. Vai dar uma nova visual para o nosso projeto agora. Vamos só executar. Então, analisada, ver o que é que tá, tá bom? Agora nós estamos aqui com o nosso main e o nosso splash screen. Tá? Então, só colocamos alguns arquivos básicos aqui para que você possa só visualizar e não dar erro na nossa abertura, na nossa na hora que ele executar o programa, tá bom? Então, fizemos a configuração básica para iniciar o nosso projeto. Vamos só executar. Já gerou uma telinha aqui para a gente. Essa tela aqui vai ser a tela do teste. Vai ser a tela inicial, onde que vai ocorrer todo o efeito igual, tá bom? Ele vai carregar uma. Sei, vamos pensar direito. Mas ele vai carregar um efeito, vai cair para a tela de login. Vai dar aí uns 4, 5 segundos até chegar. Beleza? Que é a nossa ideia. Conforme vai acontecer, a gente vai estar desenvolvendo aí o nosso na a ideia do projeto, beleza? Agora vamos aqui no nosso na nossa splash, parar na nossa splash, tá? Porque é o arquivo principal, tá bom? Na hora que a gente executa aqui o nosso main.py, ele executa aqui o nosso splash, bom? Nada mais do que a gente trabalhar nesse arquivo aqui. Uns dois. E agora nós vamos começar aqui. Vamos começar a remover as nossas nossos title, nossos tags. Tags, ele serve para remover, tirar algumas informações, tá bom? Para deixar mais clean a nossa tela. Então, essa parte, deixa eu mostrar novamente para você entender. Vamos executar aqui. Essa parte das flags ali, nós vamos remover essa parte aqui, ó. Esse som que tem no comercial, esses botões, entendeu? E vai ficar a tela clean. Tela clean. Só voltar aqui. Vamos. Deixa eu só colocar um comentário. Title bar. Cabeça não. Tira aqui, tá? Tag, dois pontos. A partir daqui, a gente coloca as nossas flags agora, tá? E ponto. Já o nosso pipe. Vou colocar mais flag para separar uma da outra, que ele vai executar esse e a outra junto, tá bom? Então, para ir para o pipe. E ponto. Não. Nossa flag. Vamos só executar para você entender qual é o processo dessas flags. Executou. Se você observar, agora eu tenho que parar por aqui, ó. Voltar. Se você observar, ele não tem mais aquela parte title de cima. Ele ficou uma telinha botão sem nada. Nós vamos criar aqui o nosso próprio botão. Deixar criado através de código mesmo, tá bom? Então nós vamos criar e jogar ele lá no cantinho. Ele vai ter o um efeito. Só parar aqui, que agora não tem como ficar mais, né? Só minimizar aqui. Nós vamos desenvolver agora um pouco de código depois para a gente ver.
Aí eu também já descobri o erro, né? Já perdeu um bom tempo. Vamos criar aqui primeiro uma função. Vamos deixar uma função aqui. Aqui em cima nós vamos criar uma interna. Ele vai funcionar só aqui dentro dessa classe aqui, tá bom? Desse objeto criado, desse. Vamos começar. Nós vamos criar um timer também. Tá, ele está controlando. Aqui abaixo nós começa a criar agora nossos objetos do nosso componente. Só documentando aqui, tá bom? Porque um código documentado é muito interessante. Até para você ou para os próximos que vai vir aí dar o seu código para trabalhar. Agora, qual é o primeiro componente que nós vamos criar aqui? O componente não, objeto, tá? Nós vamos criar um retângulo. Criamos um retângulo. Então, PG, que vai ser o nosso background. Bom, temos ele de BG. Aqui abaixo nós vamos dar 8. Vamos 8 não. Dar um if, eu vou dar uma largura dele 360. Vamos dar uma altura. Eu não vou estar falando em inglês, não, tá, pessoal? Falando em português, você vai entender no código aí, tá bom? A largura é o if, o comprimento é o eixo, tá bom? Então, comprimento é o eixo, largura é o if. Vamos dar um color aqui também. Ele. Uma cor preta mesmo, né? As variações, cores, dá um border radio não, vamos dar um radio, né? Aqui o comando é só o radio, só. Não há necessidade de estar colocando ponto e vírgula no final para você que tem de outras bibliotecas, outros movimentos, bom? Plataforma, React, Angular, PHP, as particularidades. Tanta particularidade, mas tem algumas, mas não tanto. Então não há necessidade de parent vertical sem. Vamos ancorar aí ponto horizontal parent horizontal sem. Ó, acho que aqui vamos dar um Z. Perfeito. Já iniciamos aqui o nosso processo. Se a gente iniciar, é claro que não vai dar um erro para a gente, mas vamos só matar a curiosidade, ver como é. Ó, ele já ficou já o nosso círculo aqui, o nosso background. Você pode ver que ele tem um radius bem pouquinho, tá bom? Essa borda branca aí, nós vamos tirar ela também. Nós começamos a agora, dentro desse retângulo, o nosso objeto agora. Essa tela, como eu comentei, vai ser a tela de splash screen, bom? Então, aqui dentro dessa tela do retângulo de splash screen, nós vamos começar a criar os nossos componentes agora. Eu já criei uma pastinha de componente e a partir daqui nós vamos estar criando separadamente esses efeitos. Pode estar usando, utilizando outro componente ou em outro local, tanto dependente do tamanho que a gente criar, entendeu? Então, a gente cria um componente padrão e lá você trabalha com ele da forma que você achar que tem para aqui. Beleza? Então vamos lá. Deixa eu só matar aqui a nossa sessão do projeto e vamos continuar. Beleza, nós já criamos aqui a parte central do nosso objeto, tá bom?
Agora, o que que nós vamos fazer? Nós vamos criar o nosso primeiro objeto aqui dentro já, dentro desse retângulo. Vamos criar aqui um círculo circular progress bar, tá bom? Esse aqui é o nosso primeiro componente, nós vamos estar criando ele à parte. Depois nós importamos ele aqui já para você. Vamos só. Tá? O nosso aqui pegar o nome da pasta, nossa, pasta, tá bom? Então você vai importar a pasta e dentro da pasta você vai pegar o objeto, ele já reconhece exatamente o objeto que você cria lá. Vamos copiar aqui. Dentro nós vamos criar um objeto componente L, beleza? Vamos trabalhar com esse componente aqui agora. Porra, vamos trabalhar com esse componente agora. Vamos criar ele aqui primeiro, dar algumas configurações antes disso, para depois a gente, lá no componente, nesse componente que a gente vai trabalhar mais com a cor, mais com a largura, mais com a estilização, tá bom? Então nós vamos dar aquela separada aqui no teste, no componente. A gente dá só as definições desse objeto, tá bom? E a gente importou lá do nosso lá da nossa pasta componente. Então nós já criamos, vamos só dar uma olhada, vamos criar um ID. Só lembrando, cada objeto, cada componente que você adiciona aqui, você dá um ID para ele. Dentro desse arquivo é ali que você dá um outro, tá bom? Então vamos lá, vou dar um ID para ele aqui, um par, vamos dar o mesmo nome aqui, mas em circular progress bar. Vamos dar um ele sim 8, capacidade de 0. Vamos ancorar ele também. Vertical center. Bom, vertical center. Dá um nome, um value para ele. Value de. Deixar. Ele vai preencher, ele vai de 0, tá? Ele vai de 0 a 100. Tá? O progress. Nós vamos adicionar aqui também. Vai ser 8. Se aumentar, pode experimentar também da forma que achar legal no seu projeto aí. Esse é um projeto aberto, você pode estar mudando as configurações de todinho, tá bom? Vai ser 4. Olhar aqui também progress color de Itália 7 a 20 verdinho corar aqui também agora horizontal center. Vai parent horizontal center, beleza? Então, praticamente as configurações básicas dele nós já criou, tá? Esse arquivo aqui eu já deixei pronto também. Eu vou copiar algumas informações, tá? Aqui não importa em alguma biblioteca. Mas essas duas, tá? QT Kit, Shape e o QT Gráfico Efeito, beleza? Então, tá trabalhando com essas. Vamos criar aqui, então. Dentro desse, nós vamos trabalhar aqui com a nossa. Temos já um ID para ele.
Já criamos aqui também um implícito dele, 150, tanto o eixo como o IRIC, tá? Temos aqui mais ou menos tanto o IRIC como 50 pixels. E agora, aqui agora nós vamos começar a criar nossas propriedades geral, tá? Deixa eu só. Propriedade geral. Nosso aplicativo. Aqui vai ser uma. Como eu comentei, para acelerar o processo aqui, eu já deixei pronto, tá? Essas variáveis para você, essas propriedades, só para você copiar. Tá? Nosso aqui vai ser. Daqui para baixo já começa a nossa. Nosso drops. Cores tudo separadinho. Tudo, vamos criando as propriedades. Propriedades booleana, color. É para que o nosso código aqui, ó, não fique poluído, então a gente cria separadamente. Vamos ver. Aqui agora nós vamos colocar o BG, o background do círculo, tá? Então, BG. Estou comentando aqui para ficar tudo junto, tudo. Aí você quer comentar também. Mas às vezes o comentário é bom, para que outras pessoas peguem o seu código. Entender. Então, progresso circular vai começar do zero, vai até o 100. Então, o progresso dele vai mostrando para você o progresso certinho. Tem as cores separadas e o tamanho, tá? Tá aqui nessa parte aqui, separando só a cor. Só a cor, uma cor azul. Quando ele começar do zero, ele vai até chegar no final essa cor azul. O tamanho dele aqui é a idade do 16. A parte do texto, coisa que tiver texto lá dentro, essas coisas. Então, tem parte do percentual, do valor percentual, aí nós demos aqui também a parte da fonte family, tamanho, se você quer aumentar ou diminuir, cor aqui também, tá bom? Já criamos as propriedades. Agora nós vamos estar criando agora a nossa classe que vai trabalhar. Então nós vamos criar a nossa função agora, tá? Então aqui está trabalhando com essas propriedades aqui. Então que vai pegar cada uma delas e vai contar para você, beleza? Vai ser a nossa propriedade interna, nossa função. Aqui dentro nós vamos escrever nas nossas. Internal. Top. Perfeito. Polo. Progress. Drop shadow. Teste. Call. Call office. Ok, temos um vertical, horizontal 0, sample progress sample, radius progress drop shadow radius. E aqui agora abaixo, mas só continuando dentro do nosso i, agora é fora do PT objeto, tá bom? Agora nós vamos estar criando o nosso shape agora.
Como só lembrando, tá? Do ID, não deve esquecer. Ape. Agora vamos realizar algumas configurações básicas desse container. Nós ancoramos ele, vai ser um fio parent, tá? Layer enable e sample, o sample progress e o effect, tá? Vai fazer uma verificação. Ele verifica esse, tá? Então ele traz para gente essa enable drop shadow. Ele vai fazer a verificação. É esse não, ele traz null, beleza? Agora o shape F, já vou trazer para você. Eu já desenvolvi essa parte aqui, eu já deixei picadinha, já pronto. Só estou trazendo aqui, copiando e falando para você. Aqui a gente faz toda a verificação, nós dividimos cálculo aqui. Temos o progress 3 menos o progress, tá? É dividido por 2 também. Esse aqui vai ser o radius radio, tá? Essa enter também. Pegamos o progress, vai a progressão, começando do zero, na que tiver 50 parte de acompanhamento dele, ele pega, quer dizer, tanto o Y quanto o também. Tá? Angle progress star angle. E aqui ele vai pegar o shape 360, que tá do canto até no. Só para a gente fechar, já estamos quase terminando dentro da parte desse o shape agora. Nosso shadow path. Só vamos repetir ele com algumas informações diferentes, tá? Agora, na realidade, nós vamos pegar essas mesmas. Nós vamos adicionar ele no path do nosso texto agora, tá? Nós vamos trabalhar com a parte do texto de dentro do nosso círculo, tá? Então, pegamos o mesmo path, tá? Demos uma cor transparente. Se você verificar aqui, nós mudamos algumas coisas, só algumas informações. Tá? Pegamos o max velo vezes o progress velo, tá? Essa é sendo dividido por essas variáveis aqui, beleza? Mudamos a cor, fill color, demos uma cor transparente. Se você observar aqui, nós demos a barra do color também, a parte preta. Não mudou muita coisa, tá bom? Essa parte aqui só está vinculado ao nosso texto. É a parte de dentro mesmo. Se você observar aqui em cima, nós pegamos o nosso texto aqui, ó, e criamos todas essas variáveis com essas coisas aqui. A gente coloca ela aqui dentro. Faz os cálculos tudo certinho, beleza? É o progress text color, o text size e o text font. Ele joga para que você possa estar importando lá na outra arquivo. Lá na parte do arquivo Splash Screen, tá? Esse aqui. Só, opa, pode tirar isso. Só alguns espaços que tá. Pronto. Praticamente já está quase pronto nosso arquivo. Nós só vamos executar para a gente ver o comportamento dele. Provavelmente vai ter um erro, vai dar com um erro. Eu creio que vai dar um erro. É a configuração, hein? O arquivo é esse, já está tudo certinho, bom? Vamos só executar aqui, excusar para ver se vai dar tudo certo, beleza? Executou, trouxe para a gente, é o que eu te falei. Então a gente só não está aparecendo o visual dele aqui ainda, porque a gente não acabou de realizar algumas configurações. Nós precisamos de terminar ainda de fazer algumas configurações, beleza? Pessoal, essa aula aqui já está chegando, já está indo já para quais minutos? Vamos só deixar assim. Vamos estar dando uma encerrada aqui. Já na próxima aula nós já voltamos já com algumas configurações. Já vamos trazer esse círculo aqui, o nosso progress bar, porque ele vai ter que ser feito aqui nessa função, tá? Vamos ter que criar uma função interna para que ele possa entender tudo aqui. Beleza? Valeu, pessoal, um abraço e até a próxima aula.